E o senador do Acre, Márcio Bitar, confessou em relação ao seu corte orçamentário para o censo demográfico. Assumo que fui eu que tomei a iniciativa de cortar o orçamento do IBGE, que não ia fazer senso mesmo. Fica comigo até o final do vídeo que eu vou falar sobre essa declaração. Opa, sou o Jack Ferraz, técnico do IBGE, e hoje eu estou aqui para falar sobre esse cidadão aqui, Márcio Bitar, senador lá do Acre, que foi o responsável pelo corte orçamentário de 2 bilhões do IBGE, tirou 2 bilhões do IBGE, ficou com 178 milhões, alguma coisa assim. O IBGE reclamou, o pessoal chorou, foi lá na rede social dele, ele não satisfeito, cortou mais um pouco, ficou só 78 milhões. Tanto que se você for lá no Instagram, no Márcio Bitar, é só o pessoal falando censo 2021, censo 2021, cento 2021, só que ó. Tá por aqui, sai por aqui, parece que o cidadão comum não tem influência, né? O que tem influência é o político, né? O político ele manda e desmanda. E eu me pergunto aqui, cara, a importância que tem, o... eu me pergunto não, eu questiono a você aí, se você sabe a importância que tem um senador, um deputado federal, eu não sabia que tinha tanta importância. Você veja bem, um senador do Acre, um estado com menos de 800 mil habitantes, lá do norte do país, o pessoal até brinca, você né? acha que o Acre existe mesmo? Com todo respeito ao pessoal do Acre, eu respeito muito. Mas, se fosse o meu estado, Santa Catarina, eu diria a mesma coisa. Como pode um senador de um estado, que está representando aquele estado, ter força para cortar o orçamento do censo demográfico, orçamento do censo a nível nacional? Cara, é incrível isso, né? E o Congresso em Foco do UOL, esse site bem interessante aí de notícias, entrou em contato com o Márcio Bittar sobre essas questões orçamentárias mesmo, né? Sobre alguns cortes que foram atribuídos a ele, ele negou. Não, eu não cortei nada. Foi tudo, ou, foi tudo conversado com, com o governo antes. Enfim, vou, vou ler aqui alguns trechos. Vou deixar também essa, é, essa reportagem aqui no link, na descrição do vídeo para que você possa ver com os próprios olhos. Mas eu vou ler aqui algumas perguntas que o pessoal do UOL fez a ele. O senhor se surpreendeu com a reação do Ministério da Economia em relação ao corte orçamentário? Daí ele falou o seguinte: nesta época, tirar do Estado o mínimo de capacidade de investir é um equívoco. A surpresa minha é essa, o número sempre foi o mesmo. Enfim, ele fala outras coisas aqui em relação ao corte da Previdência, auxílio-doença e outras coisas. E daí ele disse assim: ah, foram tirados mais de 4 bilhões do auxílio doença, 7 bilhões do seguro-desemprego e mais não sei quanto. O que dá 30 bilhões de dólares. 30 bilhões de reais, perdão. Alguém está mentindo. Assumo que fui eu que tomei a iniciativa de cortar o orçamento do IBGE, que não ia fazer senso mesmo. Você veja só, né? A gente até questionava assim, mas será que, como que pode o governo mandou para o Congresso lá, a o projeto de loa lá com o valor do IBGE, é só o Congresso aprovar. E será que o governo mudou de ideia nos bastidores, falou lá com os deputados, com os senadores, ó, oh, não, vamos tirar o valor do IBGE, esses 2 bilhões, esses míseros 2 bilhões. Porque 2 bilhões no universo do orçamento federal é muito pouca coisa, convenhamos. Né? E, e pegou, e a gente achava nisso, a gente cogitava aqui que foi o Ministério da Economia que chegou lá, mudou de ideia, enfim. Mas não, ele confessou aqui, que foi ele mesmo, foi o senador Márcio Bittar, lá do Acre, acreano, acreense, acreano Acre, Acre, deve ser, o senador acreano que, que resolveu fazer esse corte orçamentário do IBGE. Sabe-se lá por quê. Ele não motivou, ele simplesmente disse que o IBGE não ia fazer censo mesmo. Mas da onde ele tirou isso, parceiro? Da onde ele tirou isso? Da onde que ele tirou que o IBGE não ia fazer censo? Olha, eu tenho contato direto, tive contato direto várias vezes com a presidência do IBGE através de videoconferência, com o pessoal da RH, com o pessoal lá do, do quadro Servidor Explica que eu gravei para o canal oficial do IBGE, o pessoal da comunicação social lá, sempre divulgando os processos, sempre trocando e-mails, trocando mensagem no WhatsApp. Quando eu tinha alguma dúvida, eu falava com eles. E o pessoal da cúpula, né? E todo mundo extremamente engajado para fazer o censo agora em 2021. Jamais alguém cogitou ser adiado novamente. Jamais alguém cogitou que, esse, que o censo não fosse realizado em 2021. Inclusive teve uma, uma coletiva de imprensa que o, o coordenador de RH, o Bruno Malheiros, ele, fez, ele foi questionado sobre isso. Será que não existia a possibilidade do IBGE sofrer um corte orçamentário? E ele respondeu, eu estava... Estava assistindo essa, essa videoconferência, ele respondeu que o IBGE tinha confiança no Congresso, que, que não ia correr corte nenhum, que ia aprovar. Todo mundo tranquilo, todo mundo já sossegado. Aí vem esse cidadão, senador do Acre, Márcio Bitar, e diz que que foi ideia dele, assumiu que foi ideia dele fazer o corte, porque o IBGE não ia fazer o censo mesmo. A menos que ele tenha informações extremamente privilegiadas de dentro do IBGE, informações muito ocultas. Ele está cometendo um equívoco aqui dizendo que o IBGE não ia fazer o censo mesmo. O IBGE poderia, uma hipótese de não fazer o censo 2021 devido ao agravamento da pandemia, devido a alguns fatores relacionados à pandemia. Agora, relacionar ao orçamento que o IBGE não ia fazer censo e ele resolveu cortar, não ia fazer censo mesmo. cara veja o poder que esse cidadão tem em mãos. O poder que um senador relator lá do, da Comissão Mista de Orçamentos tem em mãos. É incrível, né? Então você presta atenção quando você for eleger pessoal aí, porque você pode morar no estado menos populoso, você pode morar em Roraima, pode morar no Amapá. Veja bem, a importância, parece que esses estados menores, em termos de população, têm uma importância bastante grande, até desproporcional no Senado. Porque veja bem, são três senadores por estado, né? Então, independente, se o estado é São Paulo, com seus milhões e milhões de habitantes, o estado é o Amapá, por exemplo, que teve agora o, o último presidente do Senado, Davi Alcolumbre, é da Amapá, então veja a importância que esse pessoal tem, esse Márcio Bitar do Acre. Eu até conversei com um colega meu esses dias, parece que esses estados menos populosos têm mais importância do que os estados mais populosos no Congresso Nacional. Então, você que mora nesses estados, não estou censurando ninguém, independente do seu estado, mas São Paulo, Minas Gerais, aqui os estados do Sul, a gente tem uma certa importância, mas... Quando elege senador, os estados menos populosos têm uma importância tremenda. Então, cara, você que é do Acre, você que é da Amapá, você que é de Roraima, você que é de Tocantins, presta muita atenção em quem você elege para o Senado, porque esses senadores aí, eles têm um poder enorme nas mãos. Eles têm poder não só sobre o estado deles, como sobre o Brasil todo. Então, fica ligado para que não ocorram mais equívocos. Para mim, foi um equívoco ele falar isso, que o nem não ia fazer senso mesmo. Em que propriedade ele fala isso? Todo mundo, todos os técnicos estavam trabalhando para isso, a gente está trabalhando há dois, três anos atualizando base territorial, e ele simplesmente, ah, a IBGE não vai fazer acesso mesmo, tirar esses dois milhões. E daí, como ninguém, nenhum outro político lá da comissão uh, falou para ele, não, é importante, aliás, teve até, não vou ser injusto, que teve um, um deputado, um senador de Pernambuco, que até citei, é Renato, alguma Renato Carreira, se não me engano, que foi, brigou lá pela IBGE, mas talvez esse... Congressista lá de Pernambuco não tenha tanta relevância, como tem o nosso querido Márcio Bitar, porque era o relator da CMO, Comissão Mista de Orçamentos. Então, é uma coisa assim que, que foge da nossa alçada né? e se torna até estranho: né? como pode um, um senador do Acre ter tanta importância assim, ter, tomar uma decisão a nível nacional, nenhum outro senador se opor, assim, pelo menos nenhum grupo de senadores, nenhum deputado federal. Isso demonstra um pouco de falta de força política do PGR. Porque o IBGE sempre foi uma instituição técnica, apolítica, fora, independente de politicagem. Mas, infelizmente, Brasil é Brasil, né? Então, tá bom. Se você gostou desse vídeo aí dessa informação que para que a gente abra mais os olhos em relação a quem a gente elege, não sei quais são as atitudes deles dele em relação a outras a outras áreas. Pode ser até um bom senador, não estou dizendo que não seja, mas em relação a esse corte orçamentário do IBGE. Porque ele assumiu que foi ele, foi ideia dele, boa, sem analisar muita coisa, sem dar ouvidos às partes de dentro do IBGE mesmo, eu achei que foi algo bastante, bastante uh, desproporcional, bastante. Alguma coisa que deveria ter tido um melhor estudo, ele ouvir mais as pessoas, as pessoas que foram lá no Instagram dele, analisar mais os outros pontos de vista. Não simplesmente achar, ah, eu achei isso e boa. A está numa democracia, a não está num regime autocrático.